Bom dia a todos e todas. Bom dia a todos que estão nos acompanhando nesse momento aqui pela TVPT. Bom dia aos nossos convidados que eu vou apresentar aqui para vocês. A nossa live de hoje, nós temos como tema a questão da transição agroecológica, transição ecológica. É um tema muito importante que a gente quer realmente trazer aqui para todos vocês, né? Questões extremamente relevantes no que diz respeito a gente debater essa questão da transição ecológica, que é um tema que o Partido dos Trabalhadores já vem debatendo, dialogando no seu programa de governo de 2018, Lula Haddad, a gente já apresentamos, né, questões relacionadas, porque é um tema importante para o futuro da sociedade. Nesse sentido, a questão da transição agroecológica, a gente quer fazer um debate que ela seja um eixo, né? Importante nesse debate agora. Nós estamos num ano eleitoral, é necessário que a gente pense também o desenvolvimento do município, essas questões, a partir dessa visão, a partir do ambiente de uma proposta para o desenvolvimento sustentável, com sustentabilidade nos nossos municípios, numa perspectiva, né, também tanto da conservação, da preservação da nossa biodiversidade, das nossas riquezas naturais, como as questões também, né, no que diz respeito ao alimento saudável, à segurança alimentar, à nossa vida, à vida do planeta. Não se pode discutir desenvolvimento, mesmo lá no seu município, a partir do município, quanto também as questões que não sejam relacionado a um tema tão importante, porque é a vida nossa, é a vida do nosso planeta, é uma perspectiva que a gente, quanto a gente debate uma outra perspectiva de desenvolvimento para o nosso país, para o nosso município, para o nosso estado, a gente tem que levar em conta todas essas questões. Então, hoje nós temos aqui uns convidados muito importantes para nós, que vai falar sobre esse tema. E para a gente ele é muito rico, muito importante nesse momento, que é o nosso senador, nosso querido Jorge Viana, que ele foi prefeito de Rio Branco, foi governador do estado do Acre por 2 vezes, e agora está senador da República, né, Jorge Viana, nosso senador, companheiro. Ele está senador agora nesse mandato, 2011 até 2019. Não, não, Oh, desculpa, nós já vem no mandato, né? Porque de senador é uma data de 8 anos, né, gente? Então a gente temos aqui o nosso senador da República, Jorge Viana, temos o nosso querido deputado federal de São Paulo, reeleito agora, nosso querido Newton Tato, que também é secretário de Meio Ambiente e Desenvolvimento do Partido dos Trabalhadores a nível nacional. Ele é um companheiro que tem um engajamento, um envolvimento muito grande com esse tema, é uma liderança política do Estado de São Paulo, mas que faz esse debate com a gente no âmbito nacional, tem contribuído ricamente com essas questões para o Partido dos Trabalhadores e também para as propostas nossas do conjunto dos movimentos, das organizações que debate e conduz esse tema a nível nacional. E temos aqui um outro convidado muito especial, que a gente, dos movimentos sociais também, tem uma honra sempre quando ele está com a gente no debate, que é o nosso querido Laudislau. Ele é um economista, né? Graduado na Universidade Católica de São Paulo. É um economista que vem ao longo desses mais de muito tempo, né, contribuindo, é autor de 40 livros na temática economia, num outro olhar para a economia. E a gente não poderia deixar de fazer um debate como esse hoje, para todos vocês que estão nos acompanhando. Esse vídeo também vai continuar aí na TVPT, sem a presença ilustre dessas pessoas que têm contribuído ricamente com essas elaborações, tanto no âmbito, né, das organizações sociais, da sociedade como um todo. Então, para iniciar aqui hoje a nossa primeira etapa de debate aqui nessa live, nós vamos colocar aqui para os nossos participantes que eles têm 8 minutos para a primeira abordagem. Nessa abordagem inicial, a gente gostaria que eles abordassem um pouco sobre a implementação dessa transição ecológica no Brasil, considerando esse momento, né, que nós estamos vivendo, né, da questão da pandemia, pós-pandemia, com relação a essas questões climáticas. E aí eu começo com o nosso senador Jorge Viana, ele abordando algumas questões relacionadas a esse tema, a essa nossa preocupação e nossa
prioridade no debate nesse momento, né? Então, senador, como é que você está vendo tudo isso nesse momento de pandemia, pós-pandemia, essas questões toda climática e todo esse contexto que nós estamos vivenciando no Brasil e no mundo, e essa questão da transição ecológica aqui no Brasil pós-pandemia, onde a gente pretende construir uma nova perspectiva de projeto societário para o nosso país? Então, no roteirinho estava que era o Gilmar, que era o Newton, o Tato, e eu até fiquei mais tranquilo, mas não tem problema de começar. Eu queria Oh, cumprimentar todos, desculpe, o Ladislau, aqui o roteiro que eu recebi. o Newton e você, Elisângela. Obrigado pelo carinho, pela acolhida. Primeiros mestres. Quero cumprimentar todos que estão procurando, mesmo num momento terrível como esse, muito difícil, a gente se encontrar, a gente tentar ver se dialogam com os outros, se a gente aprende um com os outros e sai melhor dessa pandemia que virou uma tragédia. Não dá para a gente começar uma conversa, mesmo que seja uma coisa específica, sem a gente ficar solidário com as famílias, né? Nós já estamos chegando a 60 mil famílias enlutadas, 60 mil mortes no Brasil. O mundo está chegando a 500 000 de mortes por conta dessa pandemia. 10 milhões de pessoas infectadas. Eu já peguei essa doença, já me curei, graças a Deus. Na Amazônia, no Acre, a gente está chegando a 400 mortes. É uma coisa inimaginável, um estado que tem 800 mil habitantes, né? Chegando nas aldeias indígenas, nos nossos povos. Muito triste tudo que está acontecendo e muito dessas mortes. Eu não estou aqui querendo fazer uso político, mas muito dessas mortes, ou milhares delas, poderiam ter sido evitadas se o Brasil tivesse um governo que adotasse as medidas conforme a orientação da comunidade científica, dos médicos, da ciência e com seriedade e harmonia com governadores e prefeitos. O mundo inteiro fez isso. Estados Unidos e Brasil, mas mais o Brasil, teimou e agora o Brasil é um ponto de referência negativo no meio de uma pandemia que é uma coisa terrível. Mas exatamente falando da pandemia, eu acho que dá para fazer uma conexão com essa transição ecológica que a gente fala. Primeiro, eu penso que o Partido dos Trabalhadores é um dos que tem uma grande oportunidade de se reinventar também nos compromissos. O PT tem uma história muito bonita. Realizou muito no nosso país, em cidades, nos estados e também no governo federal. Mas nós nos vitimamos, nós fomos vítimas, nós erramos, nós cometemos algumas falhas. Isso deu um espaço para que setores intolerantes, para que setores com outros interesses que não aceitavam a liderança igual Lula, assumisse posição e nos danificasse, inclusive a ponto de ter um impeachment e a ponto de ter um Bolsonaro presidente. Então, o Brasil está vivendo uma espécie. Eu não gosto dessa palavra, porque eu gosto de ser positivo, de ter esperança e fé, mas parece que a gente está vivendo uma maldição. Mas não é uma coisa só isolada do Brasil. Isso é uma questão que está vindo já há algum tempo como uma onda na humanidade. Nós tivemos o avanço de governos ultra radicais de direita, ultraliberais, e foi se agravando os problemas sociais, as mazelas do mundo. Né? Isso aconteceu, inclusive na Europa, no velho continente. Mas aconteceu agora. Nós temos o Trump nos Estados Unidos, Bolsonaro aqui, ninguém merece. Mas aqui em volta também nós tivemos sérios problemas de mudança de governo. E o que é que isso tem a ver com a pandemia? Eu acho que, então, na minha percepção, o mundo estava doente, o mundo está adoecendo. Mas o mundo está doente por conta do ser humano, de um dos depositários mais importantes da vida, que somos nós, porque a gente pensa. Então, se nós temos essa capacidade de pensar, de nos relacionarmos, eu acho que nós deveríamos cuidar das outras vidas do planeta. E eu acho que o ser humano está doente. Nós estamos doentes. Parece que as pessoas resolveram botar para fora o que elas têm de pior e não de melhor. Aí, nós vimos num processo de piora, uma ação consumista, um padrão de produção e consumo insustentável. O planeta começou a sentir, nós fomos viver, então, a esse ambiente de risco de mudança climática que é real. Os eventos climáticos cada vez mais perto uns dos outros, com maior dano. E aí chega um vírus e põe o mundo de joelho. Veja só, essa pandemia, que é a maior tragédia das nossas gerações, ela está sendo uma coisa
que ninguém podia imaginar. Mas ela botou o mundo de joelho. E esse vírus nem vida tem. Pelo menos alguns estudos apontam que o vírus ele não tem vida, ele é um fragmento que é transmitido, que se apropria, entra numa célula, é reproduzido naquela célula, multiplicado e pôs o mundo inteiro de joelho. Quando eu vi aquele porta-avião Roosevelt, todos, que é uma fortaleza que mata, com propulsão nuclear, era mais poderosa do que muitos países do mundo, o seu poder de destruir. Quando eu vi todo mundo desembarcando por causa de um vírus, eu falei, poxa vida, talvez agora, diante dessa tragédia, a gente reflita sobre que vida que nós estamos tendo no planeta, que mundo que nós estamos fazendo, que risco nós estamos pondo à Terra. Ontem estava celebrando os 20 anos da Carta da Terra. E essa semana agora teve um artigo muito lindo do Leonardo Boff, do querido nosso Leonardo Boff. E ele fala de transição ecológica. Ele coloca isso com muita clareza, que o modelo liberal, os modelos, inclusive de democracia, os modelos que nós estamos experimentando, ele não se sustenta. Que nós temos que passar por uma profunda mudança. E quem sabe agora, depois da pandemia, a gente não tem uma oportunidade de experimentar essa mudança. Quando a gente traz isso para a política, a gente tem que falar dos partidos. Eu tenho que falar do Chico Mendes, que tem muito a ver com o que o Leonardo Boff coloca. Eu acho que a gente ter o Leonardo Boff junto com a gente, que para mim é um dos maiores pensadores sobre essa questão, e ele é um aliado nosso, ele é o nosso professor, ele pode nos ajudar. E eu acho que é quem mais pode, porque é quem há mais tempo está pensando sobre isso. Quando ninguém pensava, ele pensava. O Yuri Harari, que eu tenho uma admiração também, que se diz até liberal, mas é um futurista, também pensa muito nesse sentido. E acho que eu queria fazer uma conexão com o Eduardo, com o Chico Mendes. Há 30 anos atrás, eu tive o privilégio, há mais de 30 anos, eu, Marina, Binho, Tião, outras pessoas lá do Acre, nós tivemos o privilégio de conviver com o Chico Mendes. Ninguém falava de meio ambiente, de ecologia, não tinha tido as cópias, não tinha tido as conferências, nada. E o Chico Mendes era um seringueiro que despertou para a ideia de dizer, peraí, eu vou ficar só defendendo o trabalho, eu vou ficar defendendo só os direitos, mas por que eu não defendo o lugar que a gente vive? O planeta? Por que eu não defendo a floresta? Porque se eu defender a floresta, o seringueiro, o índio vai estar protegido. Foi essa a ideia do Chico. Uma ideia muito contemporânea, muito atual. Isso é pensar a sustentabilidade, isso é nos colocar um conceito. Mas mesmo naquela época, o Chico Mendes era visto como piada por alguns no Acre e até mesmo em encontros partidários. Ele chegava no PT, ele chegava na CUT, querendo discutir isso. Agora, pense alguém querendo discutir isso há 30 e poucos anos atrás. Então, veja que nós temos aí um espaço muito lindo de convivência nos movimentos sociais, nos movimentos sindicais e partidários, mas eu acho que a gente nunca trabalhou devidamente esse tema. Chico Mendes foi assassinado em 88, em dezembro. Nós, no Acre, nos pegamos e começamos um movimento político em cima do ideário dele e tivemos sucesso defendendo o meio ambiente, defendendo a floresta, defendendo os povos indígenas, defendendo a sustentabilidade. Aquilo não dava voto em canto nenhum, mas no Acre deu. Não levou para a prefeitura, não levou para o governo. Criamos conceito como de florestania, uma coisa extraordinária. E tivemos um enorme crescimento econômico no Acre, do ponto de vista do PIB, do ponto de vista da melhoria de renda, dos servidores públicos, da geração de emprego. Foi uma coisa extraordinária o que nós conseguimos no Acre em vários governos. Começou comigo no governo, depois com o Binho e depois com o Tião Viana. Então, veja, que nós temos inclusive um case que a gente pode falar na segunda etapa, falando de prefeituras e governo, como é que pode fazer isso, eu deixo para a segunda etapa. Mas, nesse momento, para mim, eu acho que essa questão global, o mundo inteiro, e eu já vou concluir, o mundo inteiro está tendo que tomar uma decisão no pós-pandemia. Já tem muitos pensadores, muitos economistas, eles estão trabalhando o pós-pandemia. Que mundo vai vir? É uma espécie de um pós-guerra. No pós-guerra, você vai ter que ter mais investimentos públicos, você vai ter que ter reconstrução, mas você tem aí uma oportunidade de fazer uma concertação. Será que o mundo vai querer fazer essa concertação?
ou vai aproveitar e seguir na mesma balada insustentável e ampliando a mudança climática e ampliando os desastres e ampliando o custo à vida e pondo em risco a vida no planeta. Eu acho que nós, do PT, nós que estamos na política, nós temos que sensibilizar os outros para que a gente veja nessa tragédia, depois dela, a gente possa repensar tudo e começar uma ação nova, mudando a sociedade, mudando os governos, mudando as organizações partidárias. É isso que eu queria deixar aqui para abrir. E eu não estou vendo isso. O PT talvez seja o partido que mais reúne experiência da academia, das prefeituras, dos governos, do governo federal, pessoas extraordinárias que ocuparam cargos importantes, que, obviamente, isso não apaga nossos erros, conta dos aliados políticos que nós arrumamos, da não reforma política que a gente não fez, mas quem sabe reunindo tudo isso e começando a colocar essa questão da sustentabilidade, do modelo de sociedade, do modelo econômico, que isso é o que nós estamos debatendo aqui. Eu acho que o PT é um dos poucos partidos que pode colocar como uma questão, não que tem que estar presente na economia, que tem que estar presente na saúde, na educação, mas tem que ser colocada como a mais importante questão. Nós estamos falando de vida. Nós estamos falando de vida. Só põe uma associação nisso, porque as mazelas dessa sociedade estão na exclusão social, na pobreza, na miséria, na insensibilidade. O Brasil e o mundo esqueceu isso. Esqueceu de trabalhar uma questão central, que é de cuidar do outro. Cuidar do outro ser humano. Ser solidário com o outro. O Brasil voltou para o mapa da fome, que o nosso governo Lula tinha tirado, com a presidente Dilma. Nós tínhamos tirado o Brasil do mapa da fome. Estamos combatendo a miséria. Agora nós estamos contabilizando o aumento da miséria e o aumento da fome. Então, talvez esse vírus, essa tragédia, vai nos fazer repensar. Porque nós temos que socorrer todos que estão doentes, evitar que outros adoeçam. Mas que mundo nós queremos depois dele, depois dessa pandemia? O mesmo mundo? O mesmo mundo injusto que não se sustenta nem do ponto de vista do clima e muito menos desse egoísmo de uns têm tudo e a maioria não tem nada? Para mim, a transição ecológica ela tem que ser uma questão central, ela tem que ser o condutor. E encerro falando isso. Acabou de ter eleições na Europa. Quem ganhou as eleições na França? Agora, no meio da pandemia, agora, há dois dias. Quem ganhou foram os que defendem o movimento verde novo, os socialistas que estão vinculados à sustentabilidade, foram eles que ganharam. Isso, quem sabe, é um sinal bom de que é possível, depois dessa tragédia, a gente ter um mundo melhor. Então, vamos combater a pandemia, mas vamos também pensar que mundo nós podemos construir com os ensinamentos e, principalmente, com aquilo que a gente fez de errado. O que fez de errado é para ser lembrado, para a gente não repetir os erros. Mas a gente tem que ter fé e esperança de um mundo melhor para todos e trabalhar por ele. Muito bom, senador Jorge Viana, suas reflexões nesse momento. Quero lembrar a todos vocês que estão nos acompanhando que essa live faz parte da jornada de formação do Partido dos Trabalhadores 2020. Estamos abordando um tema importante para o processo eleitoral, o debate que nós estamos fazendo nos municípios, né, que é a questão da transição ecológica, que agora vamos ouvir o nosso deputado federal, Nilton Tato, pelo PT de São Paulo, que tem grande comprometimento com esse tema durante toda a sua trajetória política, tanto no estado de São Paulo como a nível nacional, porque é também o nosso secretário de meio ambiente do Partido dos Trabalhadores, e tem outras funções aí. Nilton Tato sempre está junto com a gente aí em todo debate também, junto com as organizações da agricultura familiar, tem uma participação afetiva também no núcleo agrário, debatendo junto com a gente. Então, vamos ouvir agora o nosso deputado federal. Nilton Tato, com você. Bom dia a todas e todos que estão acompanhando esse debate. Bom dia, Elisângela. Quero aqui também parabenizar o seu trabalho que vem fazendo à frente da Secretaria Agrária do PT. E uma honra muito grande dividir esse espaço com o mestre, o professor Ladislau Tubor, do prefeito, governador, sempre senador Jorge Viana. Duas figuras que, com certeza, me inspiram muito. Aí talvez tenha um pouco de responsabilidade, inclusive, para
as questões que assumi na minha vida estar defendendo. Eu queria começar aqui primeiro dando minha solidariedade aos parentes, amigos, das mais de 60 mil vítimas do coronavírus, mas também, ao mesmo tempo, o meu protesto aqui, porque onde a gente teve chefe de Estado em outros países que articulou toda a estrutura de governo, as instâncias de governo, convocou a população para a única vacina possível para combater o coronavírus, que é o isolamento social, o sofrimento do povo tem sido bem menor. E como consequência, e aí evidentemente o professor Ladislau pode até falar mais, aqui no Brasil o impacto econômico, né, o sofrimento prolongado do povo brasileiro vai ser maior também, até pela irresponsabilidade e insanidade do Bolsonaro, que não só não atendeu às recomendações das autoridades da saúde, da Organização Mundial da Saúde, pelo contrário, ele participou de atos, convocou atos em desobediência ao isolamento social necessário. Então, as consequências econômicas, inclusive, para o Brasil, vão ser mais duradoura, tá, e mais profunda. E eu queria começar essa conversa aqui. A gente já vinha com uma crise ambiental profunda decorrente do próprio modelo de desenvolvimento implementado no mundo, desse capitalismo voraz, né, que quer produzir capital com mais velocidade, com exploração ilimitada, né, do uso dos recursos naturais, e a lógica do próprio capital, que é produzir capital, concentração de renda. Então, a gente já vinha com esse debate, né, com a necessidade urgente de incorporar a agenda da transição ecológica em todas as cadeias produtivas. Nós vimos, né, a própria ciência vem mostrando claramente que nós precisamos, né, diminuir as emissões de gases de efeito estufa, porque já temos a vida, de certa forma, como ela é hoje na Terra, no planeta, comprometida para os próximos 50, 100, 150 anos. Então, esse era o chamamento global de fazer mudanças drásticas nos países. A pandemia traz, né, outros elementos aqui que nos coloca com mais urgência ainda colocar o debate da transição ecológica em todas as cadeias produtivas. E aqui hoje, inclusive, nos jornais estão colocando um outro fator que também nós precisamos enfrentar, que tem tudo a ver com o debate da transição ecológica, que é o debate da desigualdade. Então, os jornais hoje estão colocando que no primeiro trimestre desse ano, portanto, no início ainda da pandemia, da consequência da pandemia, né, os mais ricos do país tiveram um aumento da renda de quase 1%, enquanto 50% da população mais pobre do país tiveram uma perda, né, da renda de 6%. Não estou falando aí do primeiro trimestre, portanto, até março, início, né, pegando só o início das consequências econômicas, inclusive, da pandemia. O outro aspecto que precisa dizer é o seguinte: a própria pandemia, ela também, a ciência está mostrando que é a decorrência da forma como a gente se relaciona com o meio ambiente, a forma como nós produzimos o alimento, né, a forma como nós acabamos com os habitats naturais de muitas espécies, que são os hospedeiros, né, da onde estão boa parte desses vírus, como o próprio corona, da forma como ele veio para o humano. Então, eu quero aqui, nesse primeiro momento, dizer o seguinte, que no Brasil nós precisamos enfrentar, né, e aí eu acho que já tem um avanço do ponto de vista conceitual, tá, conceito da responsabilidade compartilhada e da responsabilidade diferenciada, que o Brasil teve um papel importante no debate sobre o clima no âmbito internacional de colocar esse conceito. Tá? O conceito da responsabilidade compartilhada mostra que o Brasil, Paraguai, a Bolívia, Guiné, Moçambique, também têm responsabilidade, como a Holanda, a Noruega, a Alemanha, Estados Unidos, Canadá. Todos têm que fazer alguma coisa. A responsabilidade
compartilhada mostra que nós precisamos encarar o debate da nossa relação com o consumo, da nossa relação com a comunidade, da nossa relação com a família, da nossa relação com o país, da nossa relação com o outro, da nossa relação com a natureza, da nossa relação com o meio ambiente. Então, todos têm algum grau de responsabilidade. Mas o conceito da responsabilidade diferenciada coloca que o Brasil não tem a Brasil, Paraguai, Bolívia, Guiné, África do Sul, não tem a mesma responsabilidade que a Holanda, Noruega, Dinamarca e assim por diante, Estados Unidos. Portanto, o conceito que foi implementado lá, que falou, olha, vocês desenvolveram, vocês criaram um padrão de vida, entendeu, para a sua população, que é insustentável, que o planeta não aguenta mais e, portanto, coloca em risco toda a vida no planeta. O debate da crise climática colocou essa questão. E nós, do Hemisfério Sul, temos o direito também de trilhar o nosso caminho de desenvolvimento. Só que nós não podemos mais trilhar o mesmo caminho que eles trilharam, que o planeta não aguenta. Portanto, vocês têm a responsabilidade de aportar recurso e tecnologia para que nós nos reinventamos aqui de como que a gente vai desenvolver, né, no sentido de desenvolver as capacidades das pessoas, criar melhores condições de vida para as pessoas. Portanto, então, nós precisamos encarar o debate também da desigualdade entre os países, entre as nações, tá? E dentro dos países também. Tá? Então, o Brasil, como um dos países que, ao longo da sua história, produziu uma das maiores desigualdades, a transição ecológica necessariamente passa pelo enfrentamento também com relação à desigualdade. Nós não podemos deixar essa pauta de lado. Ela é central da mesma forma que nós precisamos encarar, entendeu, o debate da transição ecológica. Porque quem sofre com as consequências da crise climática são os mais pobres. São os mais pobres que ocupam os lugares sensíveis do ponto de vista ambiental na hora que precisam buscar a sua moradia. Na hora que você tem um desastre, um rompimento de qualquer, de uma barragem, são os mais pobres. Uma enchente, são os mais pobres. São os mais pobres que não têm acesso a, e não têm o direito de consumir um alimento que não tenha veneno, né? São os mais pobres que sofrem as consequências depois das doenças causadas, né, pela inconsequência do nosso modelo da agricultura. Então, nesse primeiro momento, queria colocar aqui, é mais do que necessário nesse momento, colocar no centro da pauta o enfrentamento da desigualdade e a transição ecológica em todas as cadeias produtivas para que possamos repensar o nosso modelo de consumo, como também pensar a produção dos serviços e dos equipamentos e dos materiais importantes para a nossa vida, entendeu? Em cadeias produtivas com baixa emissão de gases de efeito estufa. Obrigado. Obrigada, deputado, pelas suas reflexões, sua abordagem nesse primeiro momento da nossa live, que é da Jornada de Formação do Partido dos Trabalhadores 2020. Agora vamos ouvir, né, assistir aqui o nosso professor economista, Laudislau, que tem contribuído muito com a gente no debate sobre uma outra visão de economia solidária e tal. Recentemente, a gente esteve com ele aqui na Bahia, um debate na Assembleia Legislativa, foi muito rico, e todos os espaços que ele passa, né, a gente deixa essa marca aí de grandes reflexões, e nesse momento, né, deputado Nilton Tato, não poderia ser diferente trazer ele aqui para esse debate junto com o nosso senador. Então, vamos lá, professor, vamos aí, essa primeira fase aí com uns 8 minutos e tal, para a gente abordar esse tema, né, da transição ecológica no momento importante das eleições municipais. O som, professor? O microfone? Sim, eu tinha colocado. Dar os parabéns pela iniciativa, tá? Nunca tivemos tão isolados, mas nunca tivemos tão conectados. É impressionante o clima geral, acho que isso vai muito no que o Jorge Viana estava falando, né? Esse clima de repensar que está se gerando. Eu estou fazendo palestras direto com gente de Paris, com gente de diversas instituições, está todo mundo começando a pensar,
Não é? Eu gosto muito de um negócio que saiu no Financial Times, gente, tá? E não é que alguém que escreveu no Financial Times, é o editorial do Financial Times. Reformas radicais, agora em abril, tá? Invertendo a direção política predominante das últimas 4 décadas, precisarão ser colocadas sobre a mesa. Certo? O Financial Times sugeriu que reformas consideradas excêntricas, como renda básica e imposto sobre a riqueza, portanto, imposto sobre a fortuna, terão que estar presentes na composição. Isso é muito importante, tá? Porque isso é lido pelos banqueiros do mundo, por toda essa gente. Ou seja, realmente estamos no momento que as pessoas estão começando a pensar. Eu vou muito na linha tanto do Jorge como do Newton, né? Que é a visão, digamos, articulada dos desafios que a gente enfrenta, em particular articulada com a desigualdade, né? Hoje a gente sabe o que é que a gente tem que fazer, né? Nós temos que ter como modelo, como visão, uma sociedade que seja economicamente viável, mas socialmente justa e ambientalmente sustentável, tá? É tão simples assim. Esse tripé está, digamos, gerando uma certa unanimidade, quem está pensando que vai além do besterol do neoliberalismo, dessas coisas, do qual o Financial Times está se dissociando. Deixa eu lembrar que o economista-chefe do Banco Mundial, perdão, do Financial Times, né, Martin Wolf, disse simplesmente: esse sistema perdeu sua legitimidade. Porque é um sistema que enriquece mais rico, que não produz em grande coisa, destruindo o meio ambiente, gerando pobreza e gerando um caos financeiro de especulação, em vez do dinheiro servir justamente para resgatar o meio ambiente e resgatar a desigualdade. Esses são os desafios que nós temos. De certa maneira, a pandemia é o prego em cima do caixão que nos paralisa, de certa maneira, e nos obriga realmente a repensar novos modelos, né? Deixa eu lembrar que essa pandemia é trágica, eu me solidarizo muito com as vítimas. Agora, eu queria lembrar o seguinte: no ano passado morreram 3,1 milhões de crianças até 5 anos de fome. Tá? Para resolver isso, você não precisa paralisar a economia, você não precisa descobrir vacina, não precisa inventar medicamento, não precisa saber. É bom senso. Nós temos 820 milhões de pessoas passando fome. O que a gente produz de alimento no mundo é 1,5 kg por pessoa por dia. Certo? Não há nenhuma razão para ter fome. Tem mais. Se eu pego a economia, eu pego o PIB do Brasil, divido pela população, 7,3 trilhões dividido por 202 milhões, sabe o que dá? Dá R$11 mil por mês por família de 4 pessoas. O que a gente produz hoje dá para amplamente satisfazer todo mundo. Não é aquela igualização de todo mundo, só reduzir um pouco essa indecência, né, de desigualdade, dá para todo mundo viver de maneira digna e confortável. Né? Quando o Financial Times fala em renda básica, não é o Suplicy, o Financial Times, o editorial do Financial Times. Né? É bom senso. E por que funciona? Porque se você passa mais dinheiro para a base da sociedade, isso não vira especulação financeira quando você coloca dinheiro para os bancos. Isso vira demanda. A demanda gera atividade empresarial. Essa atividade empresarial... eu vi uma entrevista legal de um empresário que diz: realmente está mais barato eu contratar, né? Porque quebraram os direitos trabalhistas, coisa do jeito. Está mais barato eu contratar, mas para que eu vou contratar se eu não tenho para quem vender? Você ferra a população, você ferra as empresas. Você ferra a população e as empresas, você reduz a receita do Estado, imposto sobre consumo, e você reduz a receita do Estado sobre a produção. Resultado, eu peguei os dados do Tesouro, nunca teve um déficit tão grande como desde que eles assumiram aqui, esse bando aí assumiu esse governo. Então, eu acho que essa visão, né, na realidade, aí mencionou o Leonardo Boff, todo esse nosso trabalho, né? A gente pega a dimensão agroecológica, que é e ecológica em geral, né? Mas, na realidade, é a visão da sustentabilidade, onde o equilíbrio do econômico, do social e ambiental tem que ser reencontrado, né?
Eu acho que esse processo, essa visão mais ampla, digamos, da sustentabilidade que eu colocaria na mesa. Nosso problema não é econômico, nosso problema é de organização política e social, porque a gente sabe o que fazer, está aí os objetivos do desenvolvimento sustentável, a Agenda 2030, temos os recursos, né? Só queria lembrar que o Brasil tem no exterior, tinha em 2012, 520 bilhões de reais em paraísos fiscais, perdão, 520 bilhões de dólares, tá? Dá mais ou menos 2,5 trilhões de reais, o que dá mais ou menos um terço do PIB. Não investem, não pagam impostos, certo? Então, na realidade, nosso problema não é de pobreza, nosso problema não é saber o que fazer, nós temos recursos financeiros, nós temos os objetivos, o nosso problema é voltar a ter uma forma de organização política e social, em particular com a descentralização e com a redistribuição que esse país necessita. Sem isso, simplesmente, as coisas não funcionam. Ok, professor, muito boa a sua reflexão, né? Trazendo aqui para a gente nesse momento. Agora vamos para a segunda etapa, e aí a gente vai voltar aí com o senador Jorge Viana. Nessa perspectiva, senador, desse ano como um ano eleitoral, né? E a gente está discutindo projetos e planos de governos, né, em todos os municípios desse país. Como você vê esse tema da transição ecológica nesse debate a nível municipal? O que você sugere nesse âmbito, né, do debate a nível de município? Porque a gente sabe que ele tem que acontecer em todo o âmbito, né, do município, nacional, estadual e nacional. Mas agora, nesse foco mesmo do desenvolvimento, né, local, municipal, como que você aborda isso, senador? Depois também a gente vai ouvir os nossos outros convidados, o professor Laudislau, economista, e também o nosso deputado federal Newton Tato. Olha, primeiro, assim, bom Newton ter colocado essas coisas, e o professor Laudislau, que com muita clareza e objetividade nos fez pensar um pouco. Eu também até agregaria, não é só o Financial Times, mas, de fato, está tendo agora um movimento de grandes pensadores econômicos ingleses com americanos pensando pós-pandemia, todos trabalham nessa linha. Mas eu vou radicalizar um pouco, professor. Vamos pegar o resultado de Davos esse ano, antes da pandemia. Davos, o Fórum Mundial que tem a responsabilidade por esse mundo desigual, esse mundo injusto, eles caiu a ficha num aspecto, sempre pensando no econômico. Falaram, olha, se nós não trabalharmos a questão da mudança climática, nós não vamos a lugar nenhum. Então, eles estão propondo. Claro que, no caso deles, para ganhar mais dinheiro ainda. Porque, óbvio, os eventos climáticos se repetindo, se aproximando uns dos outros, causam prejuízo para as empresas. Causando prejuízo para as empresas, os acionistas perdem. Então, veja que todo mundo está sendo afetado. Só que nós deveríamos pensar uma solução para todos, e não para um grupo que está no mercado financeiro, que está com um padrão de vida que nem o mundo sustenta distribuir para todos. A pandemia veio com essa tragédia para nos fazer pensar. Olha, eu de novo vinculo isso ao pós-guerra. O Brasil, que é um país que começou a dar certo alguns anos atrás, acho que a sensibilidade do presidente Lula mostrou que é possível fazer grandes mudanças no país, mas o Brasil está dando passo para trás. Perigosamente, a pauta do atual governo é a pauta de costumes. Costumes, não de uma sociedade solidária, que olha para o lado, que vê quem está com fome, que vê que tem que ajudar uns aos outros. É uma pauta de costumes que acirra a exclusão. Como nós temos uma parcela brasileira, esse movimento 70-30, ele também nos dá a condição de pensar um pouco. Sim, tem 30%. Ativista, que irracionais, barulhentos, que vão para as ruas, que soltaram campanha de mentira, que conseguiram ganhar até uma eleição. E a passividade de 70%, sei lá quanto, levou a uma posição de piora no nosso país. Piora, em todos os aspectos. Então, para mim, nós estamos nas eleições municipais. Esse movimento, ele vem de baixo para cima, de cima para baixo,
eu acho que o melhor movimento é quando vem de baixo para cima. Esse é o duradouro, ele vem enraizado. Agora, o baixo para cima, para mim, é tão importante que tem que ser nas pessoas. Eu fiz um paralelo ainda agora, que quando a gente começou a discutir isso no Acre, o Chico Mendes era tratado como um doido. Era tratado como alguém que estava querendo, tinha alianças internacionais. Não era nada disso. Ele só estava falando de algo que era o mais importante para todos. Mas isso só veio, esse reconhecimento, em parte, depois da morte dele. Então, nós agora, eu acho que diferente de quando a gente começou o movimento do Acre, eu acho que nós temos muito mais aliados. Mas como é que a gente faz a conexão dessa rede de aliados? Que hoje estão em todas as cidades. O mundo tem mais de 80% da população do mundo vive nas cidades. Nós temos que trabalhar isso. Mas uma boa parcela se amontoa nas cidades. E, é claro, a pessoa que todo dia tem que sair para ir atrás do de comer, ela não está em condição de querer discutir algo lá para o futuro, que a emergência dele é comer. Foi essa a importância do Bolsa Família. Dizer, não, o de comer a gente garante. Então, vamos pensar outras coisas. Né? E eu acho que o próprio Harari também, Yuri Harari, ele fala de renda mínima, de renda básica, já antes da pandemia. Ele fala que só tem duas soluções. Ou você banca e dá uma renda básica para aqueles que vão ficar excluídos no processo de revolução tecnológica, que é bom que a gente diga, a sociedade evoluiu para caramba. Imagine, nós estamos falando de 20 anos da Carta da Terra, há 50 anos o homem foi à Lua, agora estão pensando em daqui a 2 anos novamente, e à Lua de novo, mas o mundo segue, isso que o professor falou, com gente, crianças morrendo por falta de água, professor, de água, não tem acesso à água. E aqui o Brasil privatizando a água, na contramão, porque tem países que estão estatizando a água, inclusive na Europa, e aqui do lado, na própria Argentina, e o Brasil fazendo uma coisa como se passasse para a iniciativa privada, fosse dar equidade de uso da água. Nós temos dois maiores aquíferos do mundo, o Alter do Chão e o Guarani, e estão privatizando a água, não dá para entender. Então, a receita que nós estamos vendo no mundo, mas especialmente aqui no Brasil, esse modelo, a validade está vencida. Ele não se sustenta, ele é péssimo. A pandemia veio, trouxe essa tragédia toda e nós vamos ter que pensar o que fazer depois dela. E para mim, partidos, prefeituras, pode ser um começo. Eu digo aqui para os prefeitos, candidatos a vereadores, não tenham medo de estudar, de se pegar em temas, de defender o coletivo, de defender o melhor para todos. Eu falo sempre, quando a gente defende e cuida do todo, o pedaço da gente está dentro. Eu falava isso muito no Acre. Eu troquei o administrar por cuidar. Nós trocamos. Cuidar é mais amoroso. O Leonardo Boff escreve muito sobre cuidar. Nós adotamos isso, quebramos paradigma. Nós criamos um conceito chamado florestania para mostrar que quem vive na Amazônia tem que trabalhar um outro modelo mental. Então, para mim, hoje, aqui, toda a formação nossa para os nossos candidatos tem que entender que esse tema que nós estamos tratando aqui é um tema central. Nós estamos falando de vida. Nós estamos fazendo de algo que seria o adequado para todos. É uma oportunidade que nós temos de mostrar que a validade desse modelo implementado nos últimos anos do Brasil venceu. E outra, eu acho que nós não temos saída, porque a revolução tecnológica, ela também, que é um avanço extraordinário, mas ela exclui. Ela exclui, gente. Ela exclui. Pelo menos 500 milhões de pessoas iriam perder o emprego no mundo. Isso, os futuristas falam isso, o Yuri Harari fala isso. Mas também outros 300 vão ganhar emprego, mas não são as mesmas pessoas. São outras pessoas. Nós vamos ter que retreinar pessoas, acolher pessoas, bancar pessoas que vão estar fora dessa revolução tecnológica. Veja, então, que temos tudo colocado. E a última pá de cal foi essa tragédia desse vírus, que botou o mundo de joelhos e disse, olha, esse modelo que vocês têm de saúde, esse modelo de sociedade, esse modelo não serve. Vocês vão seguir contando os mortos. Parece que agora o epicentro também desse vírus está indo para a Índia, um país com mais de 1 bilhão de pessoas. Se isso acontecer, vai ser uma coisa mais grave ainda do que a gente está vivendo. Então, do fundo, assim, eu acho que, como disse o professor, nós nunca estivemos tão longe, mas também nunca estivemos tão conectados. Eu tomara que nessa eleição municipal, esses 70%, 60% que estava passivo, aceitando barbaridades sendo faladas,
sendo implementada nas cidades, essa intolerância, esse ódio. Tomara que o pessoal da paz, de um mundo melhor, de solidariedade, de preocupação com a fome, de preocupação com as minorias, de combate à exclusão, possa se juntar, conceituar princípios que nos ajudem a construir um mundo novo. Gente, é o melhor caminho. E eu tenho certeza que também vai mobilizar. Nós temos que ser otimistas. Nós não podemos achar que um país tão lindo como esse, que tem condição de ajudar a combater a fome no mundo, vai seguir na mão de políticos irresponsáveis, defendendo políticas que nos envergonham. A imagem do Brasil no exterior está destruída. A reputação do Brasil ruiu, acabou. Então, era um país que estava disputando o mundo, mas que agora virou piada, virou motivo de chacota. E nós, cabe a nós, brasileiros, retomarmos o caminho. E o processo de eleição é importante, mas acho que um partido igual ao PT precisa fazer, não estou falando de fazer autocrítica, de ficar batendo chicote, mas reconhecer que a gente também perdeu as janelas que foram abertas. Não fizemos o que tinha que ser feito, mas agora, mesmo no meio de uma tragédia dessa, está se abrindo janelas para a gente repensar e colocar no ponto central essa transição ecológica nos conduzindo. Muito obrigada, senador. Muito legal suas reflexões para esse momento nosso. Nós vamos voltar agora novamente com o nosso economista, professor Laudislau, né, frente a esse desafio eleitoral, onde a gente está pensando os nossos projetos de desenvolvimento dos municípios para essa disputa eleitoral das eleições municipais. Lembrando que nós estamos em uma live aqui da Jornada Nacional de Formação do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, o que gostaríamos de ouvir, professor, as suas sugestões, as suas contribuições para nosso pessoal, as nossas lideranças que estão nesse desafio das eleições municipais. Olha, o primeiro, eu queria pegar o que o Jorge Viana estava falando, né, que é a quantidade, não é só o Financial Times, como você disse, né? Eu estou participando dessas discussões iniciadas pelo Vaticano em torno de outra economia, né? Já antes do coronavírus, porque é uma convergência de crise, a crise ambiental, a crise social, desigualdade que está explodindo no planeta, certo? O caos financeiro do sistema financeiro, em vez de financiar o que precisamos, ele está drenando as economias. Então, você tem três crises que convergem: a ambiental, a social e a financeira. Obviamente, isso desarticula a política, né? E estamos vivendo nessa coisa que eu gostei muito do termo que o governo adotou, que é a balbúrdia, né? Porque eles se olharem no espelho, né? Então, na realidade, nós temos Joseph Stiglitz, Jeffrey Sachs, nós temos Vandana Shiva, Mohamed Yunus, um conjunto de gente da primeira linha mundial, tá? De reflexão, estão pensando outras dinâmicas. Agora, eu queria trazer para a dimensão municipal, nós fizemos uma pesquisa muito ampla sobre, a pedido de Lula, anos atrás, que resultou nesse documento, tá? Uma Política Nacional de Apoio ao Desenvolvimento Local. São 89 propostas práticas na área das finanças, na área das instituições locais, na área da organização de sistemas locais de informação, sistema de comunicação, de sistema de apoio tecnológico, etc. São 8 áreas com 89 propostas práticas. Foi publicado pelo SEBRAE, pelo Banco do Brasil, por várias, enfim, eu coloco no meu blog. Basicamente, a ideia é um pouco essa, a meu ver, pensando agora nas eleições municipais. Por exemplo, em Nova York, frente ao Trump, dizendo, enfim, que as besteiras que ele fala, a cidade de Nova York, o prefeito disse, puseram nos jornais, Mr. Trump, you are not welcome in New York. Sr. Trump, o senhor não é bem-vindo aqui em Nova York. Nós vamos continuar com políticas sociais, com políticas ambientais, com, enfim. Está entendendo? Milhares de municípios que enfrentam políticos idiotas no centro, certo? No topo do governo, então, simplesmente, enquanto... E isso eu vejo para o Brasil, tá?
Ou seja, enquanto o governo está batendo boca ali com seu besteirol, a gente pensar, cada cidade pode começar a pensar o que, que dá para fazer. Certo? Eu vejo, por exemplo, em todas as cidades nós temos desemprego ou subemprego. E temos em torno das cidades um monte de terra parada. Meu, não é complicado, né? não é física quântica você pensar que você tem gente parada e terra parada, dá para fazer alguma coisa. Tá? Essencial nessa área sanitária, por exemplo, é a água limpa, o saneamento. Né? É uma desgraça essa privatização agora que estão fazendo, quando no resto do mundo, Jorge, são mais de 200 cidades que já remunicipalizaram a água. Tá? Eu, ano passado, estive em Paris, eu nadei no Sena, entende? Que eles cercaram uma parte do Sena, a gente pode ficar nadando ali, tem gente pescando no Sena. Ou seja, quando você pensa em termos econômicos, isso é uma estatística que vale para praticamente todos os países da Organização Mundial da Saúde. Um real que você coloca saneamento básico são R$4 que você deixa de gastar com doenças. Então, você não está gastando, como diz o governo, você está investindo, porque você libera muito mais recursos para fazer outras coisas. Né? Nós temos uma subutilização radical da mão de obra, temos uma subutilização das finanças, porque o sistema financeiro drena. Nós já temos 115 bancos comunitários de desenvolvimento. Da mesma maneira como aqui, a favela de Heliópolis, criaram a sua organização local comunitária e fazem vaquinhas para alugar ambulâncias, para financiar as coisas necessárias, nós podemos transformar isso numa reapropriação dos sistemas financeiros na base da sociedade. Na Alemanha, os alemães não colocam o seu dinheiro em banco, colocam em Sparkassen, são caixas de poupança municipais e a própria comunidade controla o seu dinheiro. Na Califórnia, há 2 meses atrás, o governador finalmente autorizou todos os municípios do estado da Califórnia, é a quinta economia mundial, né, vão poder criar seus bancos públicos municipais, ou seja, reapropriar-se da sua poupança. Sabe por que é tão importante? Porque o desenvolvimento, nós somos 5.570 municípios, são situações diferenciadas. Não é o dinheiro lá em cima, o ministro, que vai saber alguma coisa. O ministro gosta de receber o prefeito. Ô, fulano, que bom te ver. Então, vamos acertar as coisas. A política decente é repassar o dinheiro descentralizado para os municípios, porque no nível do município, né, é a pessoa que mora na rua, que sabe que rua vira lama quando chove, quais são os problemas essenciais nos diversos lugares, né? Você pode fazer políticas de saneamento básico nos municípios litorâneos, por exemplo, no lençol freático, água subterrânea muito próxima. Você tem bairros pobres, periferias pobres. Pessoas põem poço-latrina, o lençol freático é muito próximo. Você tem ali um coquetel, você tem doenças. Você mata o turismo porque você contamina as praias. Você mata a pesca pela poluição da água. Meu, saneamento básico é um efeito multiplicador. Então, há recursos. Em particular, município por município. Então, se você repassa o dinheiro, em vez de repassar para os bancos, como estão repassando, e aí o banco paralisa o dinheiro, né? O Paulo Guedes diz que o dinheiro está empossado, com sem cedilha, né? Estão progredindo. É um negócio de uma idiotice, porque os bancos não estão repassando para as empresas, certo? Não estão dinamizando a economia. Eles se tornaram um dreno. Agora, se você repassa o dinheiro para a base da sociedade, isso se transforma em pequenas iniciativas, investimento em infraestruturas, em efeitos multiplicadores, por exemplo, saneamento básico. Isso dinamiza, inclusive, as atividades empresariais e, por sua vez, gera, através do imposto de consumo, imposto sobre a produção, gera retorno para o Estado e o ciclo gira. Né? O que eles fizeram é que, a partir de 2014, porque com a Lava Jato, as eleições e a mobilização que fizeram a partir de 2014, já não tem mais governo. Né? Você tem toda essa fase que eles se apropriaram das políticas, Joaquim Levy, toda a fase dos bancos. Nós estamos com a economia parada, nós estamos no mesmo nível que 2012. Certo? Isso é antes do coronavírus. Né? Então, na realidade, a retomada do bom senso, né? Eu gosto muito dessa frase do Banco Mundial, que diz que a fase de 2003 a 2013
The Golden Decade of Brazil, a década dourada da economia brasileira. Porque funciona, você passa dinheiro para a base. A base, no, o Paulo Guedes diz que o dinheiro para a base, eles gastam e desaparece. Quando eles gastam, isso entra na mão de empresas. As empresas podem empregar e produzir. Tanto o gasto gera imposto sobre o consumo, como a atividade empresarial gera imposto sobre a produção, e a conta fecha. Certo? Tanto assim que o déficit é essencialmente gerado por essa turma. Eu fico muito... Você sabe que eu sou economista, o que é uma desgraça, né? Porque o grosso do pessoal, quando vê as bobagens que os caras falam, balança a cabeça e não entende lhufas. Agora, eu entendo e sei o tamanho da farsa que eles estão trazendo para nós. Né? O Newton dá risada sobre essas coisas, mas sorrindo, viu, Newton? Ok, professor. Muito bom mesmo. As suas reflexões, as suas considerações aí nesse processo é fantástico. Vamos agora, deputado, né, para a última etapa aí, colocar a partir. Você também que é uma liderança, né, política, um deputado federal, um parlamentar, e nesse momento, né, de eleições municipais, nesse debate que nós estamos fazendo nos municípios, de projetos municipais, de desenvolvimento e tal, qual é a sua. Suas reflexões, as suas considerações, a sua, né, como é que diz, as suas recomendações aí para o debate dos planos municipais, dos programas de governo no âmbito municipal nesse momento, sobre a questão que nós, do tema que nós estamos debatendo aqui, que é muito relevante, que é a questão da transição ecológica. Com você, Nito Dato. Nessa segunda rodada aqui, eu queria, na verdade, provocar no sentido positivo, Ladislau. Nós estamos precisando muito de você. Estou falando dos economistas que estão abertos com os desafios que está colocado aí para o debate da transição ecológica, porque tu sabe muito bem que é o quanto que é difícil dialogar com os economistas em geral, tá? Então, nessa conjuntura, nós precisamos muito de pessoas como você. Eu queria aqui, nessa última parte, até porque nós estamos aqui num curso de formação, em especial por causa dos nossos companheiros e companheiras que estão no processo para a disputa eleitoral deste ano, eu queria recomendar alguns materiais aqui que é importante e que tem muito subsídio, além desse que o professor Ladislau já colocou. O Brasil contribuiu muito com o debate dos objetivos do desenvolvimento sustentável. O Brasil teve um papel importante a partir das nossas experiências de governos do presidente a partir do âmbito não só dos governos municipais, mas também do governo nacional, do presidente Lula, presidenta Dilma. Então, e o conceito da transição ecológica ele está bem permeado, principalmente o conceito da transição ecológica e como resolver os grandes problemas sociais, em especial calcado aí na questão da desigualdade. Então, é um material importante para todos acompanharem. Nós... sob a coordenação da Agnes e do Moisés Savian, que é do Setorial do Meio Ambiente, nós acabamos de participar do processo de atualização do modo petista de governar, onde o eixo da transição ecológica ele permeia todo o documento, e nós, pelo setorial, também então, elaboramos um conjunto de recomendações sobre políticas ambientais, gerenciamento climático e transição ecológica para os municípios brasileiros. Tá? E também, recentemente, coordenada aí pela Elisângela, do Setorial Agrário, tem um documento muito importante, que é a plataforma Campo, Floresta e das Águas, então, um documento atualizado também, com uma série de recomendações. E aqui são questões como, por exemplo, município, o ente municipal, a prefeitura, em qualquer cidade, é o maior comprador de produtos e serviços de qualquer cidade, se a gente for olhar. Então, na hora que você for comprar, por exemplo, toda a alimentação para a prefeitura, se você compra da agricultura familiar, se você compra lá com base agroecológica, você já está trabalhando o conceito ambiental. Se você toma uma medida que você paralisa, proíbe a pulverização de veneno, pulverização aérea no seu município, você está contribuindo para o cuidado do solo, para o cuidado dos animais,
para o cuidado dos mananciais, do lugar que capta água, e está contribuindo aí para o debate, para o enfrentamento desse modelo de produção da agricultura. A hora que você for comprar produtos e serviços, você vai verificar se aquela cadeia produtiva, se aquela empresa emite mais ou menos, né, gás de efeito estufa, você está incorporando, né, a questão da transição ecológica. Tá? Ou a hora que você vai definir, entendeu, a planta para você cobrar o IPTU, entendeu? Se aquelas residências estruturadas que estão nos bairros onde você tem infraestrutura de equipamento e políticas públicas, tá? Se elas vão pagar mais ou menos do que aquela, entendeu? Que está num bairro onde você não tem os equipamentos públicos. A hora que você adota uma política para poder investir em moradia, onde você tem infraestrutura, e com isso, tá? Você, né, inibe, inclusive, né, a ocupação de áreas sensíveis do ponto de vista ambiental, áreas que são importantes, às vezes, até para a produção de água do município, você está adotando uma política agroecológica. Né? Enfim, eu estou falando que são questões práticas do dia a dia, que na gestão municipal, naquilo que se pensa do município, onde você incorpora, de fato, o conceito. Como é que você coloca, né, a prefeitura, na hora que ela vai cobrar os seus impostos, na hora que ela vai arrecadar, de quem arrecada mais, né? Você coloca o conceito, ó, polui mais, vai pagar mais, entendeu? Tá onde tem equipamentos públicos, onde tem serviços públicos, paga mais IPTU. Tá? Quem polui menos tem que ter políticas, né, incentivos para poder desenvolver a sua atividade econômica. A prefeitura, dependendo do tamanho dela, do orçamento dela, ela é indutora, inclusive, de atividades econômicas. Que tipo de atividade econômica você vai potencializar? Você vai potencializar aquilo que você tem, né, de riqueza no seu município, de oportunidade de gerar trabalho e renda? Muitas vezes a gente vai, né, viu, Jorge e Ladislau, a gente às vezes vai para uma cidade do interior e você fala assim, olha, né, quero ir lá comer uma comida do local. E aí você, às vezes, tem dificuldade em encontrar comida do local, porque você só vai encontrar aqueles produtos ultraprocessados, né, enlatados, né, das grandes empresas processadoras e distribuidoras. Tá? Então, quer dizer, o município também precisa pensar essa perspectiva. Como é que ele valoriza aquilo que ele tem no local, né, nessa perspectiva? Isso é transição ecológica. Tá? Então, são várias medidas. É pensar, não são coisas de outro mundo, tá? São coisas simples do dia a dia que a gente precisa buscar inspiração, inclusive naquilo que já tem no próprio lugar, como é que valoriza o conhecimento tradicional. Né? Então, o Brasil, né, pela sua dimensão territorial, pelas suas regiões, valorizar as regiões, valorizar aquilo que é talvez o nosso passaporte para pensar numa cidade, numa nação que seja inclusiva, que seja soberana, né, e de respeito ao meio ambiente. É valorizar a própria nossa diversidade biológica, né, com todos esses biomas, com toda a riqueza que nós temos, tá? E, em especial, a nossa diversidade étnica, cultural, né, que tem muito para agregar, inclusive, nesse debate de construção do país. Passaporte nosso para a construção de um país desenvolvido, mas sustentável, justo, solidário, né, passa necessariamente pela valorização da nossa biodiversidade e da nossa sociodiversidade. Obrigado pela oportunidade, Elisângela, a toda a equipe de formação do PT. Obrigado, Ladislau, Jorge, pela oportunidade de dialogar com vocês e, com certeza, vamos precisar muito dialogar, em especial para a gente pensar saídas, né, para enfrentar a grande crise do Brasil, aprofundada agora, em especial por causa da pandemia. Obrigado. Obrigado, deputado, pela sua contribuição, suas reflexões nessa live de hoje, na nossa jornada de formação nacional 2020, do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, né? Então, agradecer imensamente a participação de todos vocês, do nosso senador Jorge Viana, essa liderança política do Estado do Acre, e muito importante para todos nós do Brasil também. Agradecer
também imensamente pelas contribuições riquíssimas do nosso querido economista, professor Ladislau, que muito tem contribuído. Nós vamos precisar muito ainda, viu, professor, muito da sua contribuição, muito das suas reflexões para o nosso processo, né, dentro do partido, nos movimentos sociais, em todos os espaços que a gente quer, de construção de uma outra perspectiva de sociedade com a outra visão econômica para o desenvolvimento com sustentabilidade, né, ambiental, econômica e social. Isso é muito importante, vamos contar muito com as suas reflexões. E agradeço também imensamente ao nosso deputado federal do Estado de São Paulo, companheiro Newton Tato, que vem contribuindo ricamente para o Partido dos Trabalhadores e também para a nossa luta no geral, nessa perspectiva do projeto de sociedade, com essa perspectiva, né, da sustentabilidade, né, da conservação e da preservação, numa perspectiva de transição agroecológica, numa outra visão de modelo de sociedade, porque a gente precisa defender a vida, e defender a vida é defender o planeta, é defender as nossas riquezas naturais, né, a nossa biodiversidade, é defender esse planeta que a gente mais precisa, né, de uma outra perspectiva na sociedade brasileira, política acima de tudo, um outro projeto de sociedade, de inclusão e de defesa da vida e da democracia brasileira. Então, agradecemos muito imensamente por essa contribuição de todos vocês e em breve nos encontraremos. Um grande abraço a todos que nos acompanhou durante essa live. Obrigada aí a toda a equipe da TVPT.